manhã de quarta-feira em Pontes e Lacerda, já começando, infelizmente, com acidente de trânsito no nosso município. Estamos diretamente da Avenida Minas Gerais, cruzamento com a Rua Rio Grande do Sul, bem no centro da cidade. E olha só a situação. Esse veículo, tudo indica que ele acabou aqui avançando a preferencial e ocasionando o acidente. A motocicleta foi parar embaixo do veículo, um acidente, inclusive, envolvendo um colaborador, um colega de trabalho da TV Guaporeí, o nosso repórter cinematográfico, o E. James Ferreira, que acabou se envolvendo neste acidente na manhã desta quarta-feira aqui em Pontes e Lacerda. Nesse momento, ele está sendo imobilizado pela equipe do Corpo de Bombeiros para ser encaminhado imediatamente aí ao box de emergência do Hospital Vale do Guaporé para passar por uma avaliação médica. Você vê ali o membro inferior direito, a perna direita, foi imobilizada. Neste momento está sendo colocado na prancha rígida para ser encaminhado aí ao Hospital Vale do Guaporé. O veículo permanece no local, você observa aqui, olha só aonde a motocicleta foi parar, completamente embaixo deste veículo Creta, que tudo indica que ele acabou avançando aqui a preferencial, já que a Avenida Minas Gerais é preferencial. O veículo descia pela Rio Grande do Sul e acabou ocasionando o acidente. A nossa equipe vai acompanhar a equipe do Corpo de Bombeiros até o Hospital Vale do Guaporé para buscar mais informações sobre este fato ocorrido na manhã desta quarta-feira. Chegamos lá, a cinemática estava até um pouco complicada, né? A moto do ocupante estava embaixo do veículo. A gente se preocupou um pouco, mas depois, fazendo a avaliação do paciente, o mesmo estava responsivo, queixando de poucas dores, né? Somente no membro inferior direito dele, onde ele já deve ter passado por algum procedimento cirúrgico, veio de novo a ter uma contusão naquele local. Então a gente resolveu imobilizar para uma avaliação médica mais adequada. Agora as escoriações na região do joelho, da perna, nada mais grave com o mesmo. Sim, a gente fez a imobilização, né, o RMC completo, uma vez que é da cinemática do trauma.